Diga, caraças! Fuck, fuck, fuck! Este está morto. Estás morto. Rezando. Vai para a Nath Catholic. Isto dói-te? Olha, estás bem, estás bem. Olha, isto dói-te? Ei, prontos, fodeu tudo. Prontos, prontos. Anda cá. Olha, este aleijou-se. Epá, tu corres mesmo pelos piores sítios. Olha, que besta! Que besta! O quê? Olha-me para aqui, ai, ai, ai. Olha, foda-se! Olha-me para isto. Bom dia. Como é que se corre? Não começas a fugir, não. Mas é que é para quê? Ok, oh, Máscaras, tu... Diz. Tu tens... alguma missão, tu? Eu? Espera lá. Sim. Sim, está ali qualquer coisa a apontar para aquele lado. Mas o que é que diz debaixo da tua coisa? É, diz a primeira missão, falo com o Spike? Yeah. Ah, então está bem, tens a mesma missão do que eu. Espetáculo. Bora. Puta que pariu, mano. Tá, eu vou à volta. What? Ok. Ah, já foi. Toma! Toma! Anda máscaras que está cheio deles! Eu só vou por cima, pá! Onde é que tu vais? Porquê, homem? Eu vou por cima! Então, achas que eu vou ficar pelo chão? Toma! Tu maluco? Toma! Olha, está aqui qualquer coisa! Olha, gás! Apanha, gás! Onde estás? Ah, já foste! Are you coming, Masks? Já estou! Agora mais devagarinho! Tem aqui um Nokia! Tem um Nokia? Toma! Já fodi a minha arma! Onde é que tu foste? Estás no chão, não é? Tu sei para o cu, mano. Toma! Diga, caraças! Fuck, fuck, fuck! Larga, demónio! Larga, Satanás! Caralho! Fónix! Mania de meter a boca nunca é teu! Um gajo tenta roubar! Ué, estão ali mais! Sai, sai, sai! Power up! Ok, aparentemente se comer nos cornos dá-te um power up! Crane. Moça, é. Moça! E um time de runners went out to an airdrop last night. He lost the rest of his team to biters and then Riser's men ambushed him, beat him to a pulp and stole the drop. Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't get him, and you've got to back me up, okay? Okay. For God's sake, you can't even walk straight. We need you alive, you idiot. Okay. Eu já vou à frente um bocadinho, por acaso. Act confident. Brecken? Já me não é muito. Lina? Que puta de cara de cu, mano. You can get through to him. Qual deles? Jesus, já tem a explosão. Está todo fodido. Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. Agora já tem mais cara da boss que eu, mano. Right, Crane? I'll go. I'll do it. Right? Yes. Crane will go. He'll be happy to. Ih, caralho. Parece uma missão só para um, cá para mim vais tu e eu fico aqui com a miúda. Não fique sozinha com ele, fica comigo, vem cá ter. Anda cá, vira, não vais para aí. Ele não gosta de nós, mano. Espera, opa, não me deixei para trás. Brecken was hurt pretty bad out there, worse than he wants people to know. He okay. Took a blow to the head. Now he's starting to have seizures, and I don't have any Lorotrax. Portanto, ela vai ficar solteira, é o que me estás a dizer. O cigarro dela é invisível para mim, mano. A mim só aparece tipo a sandália quando ela chupa aquilo. Ainda não tive bugs, por acaso. Mas já arranjei uma boa desculpa para quando cair. Ok. Temos ali um área safe para desbloquear. Acabou, o gajo aterrou-me. Jade, I'm getting close to the drop zone. Good. Find some shelter and wait. Most of the drops seem to fall exactly. Prontos. Ai, que susto! Sai! Sai, cai aqui no meio! Que susto, okay. Bro! Sai, estúpida! Sai, estúpida! Boa sorte, que puta de susto, mano! Boa sorte! Preciso de sorte, mano! Skill!
Pá, estão aqui quatro pessoas, algures. Este está morto. Estás morto. Rezando. Isto é-te? Isto é-te? Olha, estás bem? Estás bem? Olha, isto é-te? Ui, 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 caralho! Toma, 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 toma! Olha, olha! Isto é-te? Levanta-te! Puta que te pariu! Levanta-te! Isto é-te? Levanta-te! Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá! Isto é-te? Isto é bullying! Isto é bullying! Fatality! Ah, vais-te levantar agora! Não te levantes! Morre! Eu disse não te levantes! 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 Ele não é bem educado? Mas sério, mano? Estou farto de lhe dar cacetada? Onde é que tu estás? Estás aí? Ei, prontos! Fodeu tudo! Prontos! Prontos! Prontos, mano! Quase bem o caralho da casa toda! Coffee! Inventário cheio! Olha este! Estás bem? E agora? Como é que eu faço isto? Anda cá! Olha! Este aleijou-se. Era suposto irmos para ali, não? Ei, parkour! Não, quando estava aqui a aparecer esta área. Podes, podes. Sei! Sei! Sei, estúpida! Mano, fodi um e o outro é que lhes estourou os miolos, mano. Está bem. Se eu caísse nisto, estava fodido, bro. Onde é que tu estás? Ok, onde é que eu estou? Deixa eu ver como é que isto corre. Tu não queres vir para a minha beira, não sei qual é o teu problema, Marcos. Estou aqui em cima. Homem, tu és hiperativo. Eu ando à tua procura. Tu, como é que caraças caí? Olha, está outra ali em cima. Isto caiu de paraquedas, mas eu posso pegar as coisas aqui, não? O que é que caiu de paraquedas? Já não queres saber do povo pobre, mano? Eu já disse, olha lá, bro. What is the problem? Olha, está aqui mais uma caixa em cima. Ah, então deve ser isso. Waiting for other player to proceed. I am here! Mah, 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 sempre a fazerem barulho. Ah, não tem nada, mano. Opa. Olha o meu avião. Ui, vamos ter de ir buscar aquela. E aquela? Falou o que nunca aparece aqui. Onde é que eles andam? Um banquete lá no outro. Bora, temos de ser rápidos. Ok, não tente lutar. Just find the second one. Look for the smoke from the flare. Ele está a dizer para não andarmos à porrada, mano, com eles. Eles roubaram. Estes aqui são inimigos, mano, mas eles chegaram primeiro que nós. Ele disse para não andarmos à porrada. Será que devíamos andar? Por que não? Ah, estes não foram aqueles filhos da puta que nos bateram? Anda cá! Toma! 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 Ui, ele tem... Ok. Esta está a dar um... Cuidado, cuidado máscaras, que estes aqui nos são igual aos zombies. Não, já me matou. Isso não era suposto, bro. Já o mataste? Não, mano, ele não coisa. Não, tipo, estou a tentar. 10 segundos e morre. Tu podes chorar, ué, mano. É? Os gajos. Os gajos fogem, mano. Cargo fast. Pegaste neles? Ah, é sempre diferente. São muitos, mano. E não temos armas de jeito, nós. Onde é que tu foste? Onde é que tu vinhas, meu? Sai, caralho. Epá, tu corres mesmo pelos piores sítios! Olha, que besta! Que besta! Sonic, só Mike, escolhe um caminho que não tenha tanto zombie! Eu ainda não apanhei nenhum! Cala-te! Vai passear! Apareceu ali uma besta do caraças!
Paraquedas gigante! Oh, don't say that, ele deve ter sentimentos, mano. Onde é que ele está? Paraquedas está aqui. Mas onde é que... Ah, está ali no chão! Olha, temos no dois... Chão? Temos dois zombies, já. Epá... Que eu veja. Isto vai ficar à noite, mas nós temos que nos despachar, bro. Anda aqui! Ah, para aqui tudo. Alguém te mandou levantar? Ah, não tínhamos que ir buscar... Mano, tá podes? Aqui, está aqui, está aqui. Ah, fuck, eu estou-lhe a bater, ele estava a bater sempre a mim ao mesmo tempo, foda-se. Tá? Lembra-te que podes apanhar as cenas dos corpos. É o que eu estava a fazer, mas tu mexeste. E estragaste. Ah, é, boa noite e boa sorte. Ah, cá estou. Então, estragamos o telemóvel. Uma das vezes que já me espetei. Não. Why? It will force interaction with Ryze. You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will. But no. There are civilians depending on this stuff. Our plan is focused on the greater good. Remember, o greater good é tua mãe. Não dá para esconder isto? A sério, mano? Olha, eu tenho A sério, ai, bro? Ai, cala, tu queimou mesmo. Está a gozar comigo. A besta, mano. Do caraço. Jade, I'm at the airdrop. There's no antes in here. Ui, ó, máscara, estás a ouvir? Não estou a ouvir, mas não consigo mexer ainda. The nightmares are awake? They must have heard me. O quê? Olha-me para aquilo, ai, ai, ai. Olha, foda-se! Olha-me para isto. Bom dia! Como é que se corre? Não começas a fugir, não! Foge, máscaras! Foge, máscaras! Eu estou a tentar, mas não sei para onde! Ui! Safas ou não? Ui, ui, ui! Ui, ui, ui! Ui. Foge, máscaras! Foge, máscaras! Ui! Ui, eu vou com o caralho, máscaras! Não posso falar! Não posso falar! Oh, Jesus, bro! Já faleci, mano! Já faleci! É para que sítio? Boa sorte, mano! É para que sítio? Olha para o mapa, homem! Qual olha para o mapa? Eu só vejo a morte! Ah, cabrão! Tem sorte minha, mano! Ai! Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui! Sobe! Sobe, filha da puta! Como é que eu venho para aqui? Onde é que estás? Onde é que estás? Eu estou a fugir. Não estás aqui? Olá, bom dia! Ui, agora é que reparei com o mapa! Olha, está aqui um gajo. O gajo gritou, mas nunca quis saber de mim. Gajos. Queres ajuda? Ah, oh, mano, eu sei lá. Tu estás bem da... Estás... Parti-me toda. Foda-se, que eu não acerto uma... Tu ainda estás a vir dali do fundo. E agora estás a ir na direção contrária. Esquerda, Mike. Mano, eu estou cheio deles, bro. Eu não consigo esquerda, ir direto. Mike. Mano, fica em cima! Puta que te pariu, caralho! Tens aí uma rest area. E uma safe zone, mas não é a mesma. Resta era para outros. Já estás a vir na minha direção. Mais ou menos. Entra nesse prédio, como encontrares. Olé! Aqui! Oh! Ui! Ah, não, não é aqui. É aqui! Ui!